Terror do Papai Noel. Ah, porra, esse aqui também tá bruto, hein, velho? Ah, essa aqui tá boa, velho. Tá doido, velho. Nossa, que tá boa demais, velho. Ali, galera. Nossa, velho. Essa tá boa, velho. Você tá doido, cachorro. Essa tá bem melhor, velho. De andar, parece. Deixa! Nossa, velho, que moto boa de andar, velho. Nossa, a moto aqui é muito boa de andar, velho. Você tá doido? Olha lá uma motona lá, parece que é uma Panigale.
Nossa, moto muito doida, velho. Tá doido? Deixa nos comentários aí, hein, galera, hein? Acesse no YouTube. Com vocês, RF3. Terror do Papai Noel.